né, Luiz? Ele recebe pelo lado direito, agora posicionamento de quem vai receber a bola, a movimentação facilita muito o passador também. É sempre um time muito bonito. Pois é, hoje quem tem vocação para essa história de botar para dentro é Caio Rude, centroavante, que conhece a grande área, que está sempre atento, que qualquer bola que aparecer ele não tem que pensar duas vezes, não tem que ajeitar, tem que bater de primeira da maneira.